Gente, olha só que massa de pão de queijo mais linda, olha isso. Eu vou deixar pra vocês na descrição do vídeo tudo que eu usei, tá bom? Vou deixar bem certinho pra vocês, mas eu escaldei primeiro o polvilho com leite e óleo. Depois que deu uma... eu mexi bem, né? Depois que deu uma esfriada, eu coloquei o ovo, mexi bem. Depois a mussarela e mexi bem também. Ficou essa massa linda, olha só. Agora eu vou pegar, fazer as bolinhas, né? E colocar pra assar. Coloquei sal também daí. Olha que linda, sal a gosto. Como diz a Ana, achava que sal a gosto era um sal diferente. Por que que será que a mãe nunca comprou sal a gosto? Só a Ana. Então é isso, gente, olha que massa mais linda. Agora eu vou apanhar nossos pão de queijo pra assar. Fazer as bolinhas primeiro, né? Tá aqui, gente, conversando com o meu irmão. Aí o Dival trouxe pão de queijo, ó, já ficou pronto. Aí que lindo que ficou. Eu aprendi a dica que vocês falaram, que tem que ser com polvilho doce pra ficar assim fofinho. Ficou bom, paixão? Ficou. Ó, que delícia, gente. Muito bom. Pra uma receita eu coloquei umas quase 300 gramas de mussarela ralado, sabe, ó. Ficou uma delícia. Muito, muito bom. Tem uma fotinha. Chega de bagunça pra dormir, por favor. Gente do céu, olha. De que horas são? 10h23, vocês não sabem do barulho na casa. Divaldo, macho. Ai, sério. Nossa. Divaldo, essa menina cai pra frente, Divaldo. Nossa, sério. Ó, chega a outra já. No dia seguinte. Outro dia por aqui. Né, Maria? Oi? Falou aqui? Bom dia. Bom dia. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né, gente? Boa noite. Por horário que você estiver vendo esse vídeo, que Deus abençoe você. E agora estou indo lá levar essa senhora na escola. E depois que eu deixar ela lá, eu vou ali em cima ali pagar um talão de água. Tem que ir lá em cima, gente, na Copel. Buscar uma segunda via de um talão de luz. Que um dia um tio meu quis pra pesquisar um negócio lá dele, perdeu o talão. Agora tem que ir atrás de outro. Pra poder pagar ele. Aí eu vou voltar, né? Depois que eu resolver essas coisas, eu vou dar uma limpada naquela casa. Lavar o banheiro da mãe. Fazer algumas coisas lá. Então bora nos acompanhar mais um pouquinho aí nesse dia, tá bom? Ai, gente. Sempre eu venho ali pagar. Ali na padaria, ali é bom porque pode pagar com cartão, sabe? É débito assim mesmo, sabe? Mas tá fora do ar. Então depois que o Divaldo almoçar, ele me leva lá em cima, porque eu vou embora fazer um monte de coisa. Então depois é rapidinho, né? Ele me leva lá. Aí o talão que a gente perdeu, o rapaz falou ali pra mim que no mercado lá em cima, eles puxam o talão, sabe? Eles puxam o talão e pra poder pagar, sabe? Que... não precisa ir na Copel daí. Ele mesmo puxa lá e imprime pra gente. Que bom. Pessoal, dei uma limpeza e uma organização lá no meu banheiro. E aqui no quarto também.
Tirei pó das coisas, sabe? Tem umas coisinhas ali pra guardar depois. Tirei pó das coisas, da minha cama, guarda-roupa, daqui, dessa parte aqui, lá onde fica os livros. O chão eu varri, sabe? Que não precisou limpar hoje, não. Então, eu varri o chão, organizei e tirei pó das coisas, sabe? Aí, fiz o mesmo aqui na sala, ó. Já varri, ergui o colchão, as coisas aqui. Vou continuar varrendo, ó. Daí, eu vou dar uma varrida lá, bem varrida no quarto da mãe também. Tá aquelas bagunças lá, gente. Nós estamos arrumando o guarda-roupa dela. Tirou o restante das coisas do Ronaldo, sabe? Aí, eu vou lavar o banheiro ali também, sabe? Dar uma varrida aqui. Tô dando uma ajeitada lá fora. Estamos aí em fase de mudança e também deixar umas coisas da mãe no lugar, né? E a gente vai ajeitando tudo. Lá, gente, tá o fogão, ó, que ela ganhou, que eu vou lavar. Pensa no fogão, tá bem bom. E daí, depois eu vou lavar pra dar um jeito de pôr pra dentro também. E tô aqui na correria. Eu vou comprar, gente, um tripé logo, se Deus quiser. Eu consigo pôr aí pra gravar pra vocês indo me vendo, né? Mas eu vou atualizando aqui pra vocês enquanto eu não tenho ainda. Lá em Sarandi eu acho que eu consigo achar por um preço legal lá, que lá tem lojas com bastante coisas assim, né? Aí quando eu for pra lá eu compro outro. Tô aqui na correria, gente, mas tem que ir dando as pausinhas pra fazer o almoço, né? O meu irmão, o Elton, esse dia trouxe esses peixes aqui, ó. Tá tudo, tava congelado, né? Tudo em um só assim. Num pacotinho. Aí eu fui tirando eles, ó, e ele é assim, ó. Aí eu tô pensando, né, abrir, partir ele aqui no meio e deixar, tipo, dois lados, né, ó. Mas ele é com espinho, tá vendo? Tem um espinho aqui, a costelinha. Daí eu vou temperar ele, passar trigo e fritar, né? Acho que é gostoso, tem que ter cuidado pra comer. Vou ter que ficar dando pra Maria, porque dá um medo. Então eu vou temperar ele, ó, deixar aqui um pouquinho. Enquanto o molho, o tempero fica aqui um pouquinho. Aqui o restante das coisas eu já fui ajeitando tudo, ó. Daí enquanto isso, daí eu lavo o banheiro da mãe, que as coisas já tá até aqui, ó. Aí eu vou lavando ali enquanto o peixe fica um pouquinho curtindo, né? Assim, o tempero para ficar mais gostoso. Almoçamos, gente. Aí a gente vai na escola pegar a Maria, ver se encontra a Ana na rua também. Daí a gente vai lá em cima resolver os negócios de pagar a água e a luz que eu falei pra vocês. E também vamos lá na loja, gente, pagar uma conta e ver se a gente compra alguma coisinha pra nossa casa, né? Depois eu explico direitinho pra vocês. A gente tava pensando em não comprar tudo, mas a irmã, os irmãos lá da igreja falou que a gente pode comprar e ir pagando conforme pode, sabe? Então tudo tá sendo bênção, gente. Tudo tá cooperando pro nosso bem. Oi, lindinha! Tá se escondendo, lindinha? Oi, lindinho! Só uma foto? Vamos tirar? Não, não! Ué? Eu não tô falando só uma foto! Será que nós achamos a Ana agora? Vamos ver se nós conseguimos encontrar um caminho. Segunda, lindinha! Achamos ela na rua também! Oi! Meninas bonitas, né, gente? Olha! Ó, puxou quem, né, filho? Aqui, ó, o cara aqui, ó, aqui, ó, ó. Olha lá, tudo lindo. Ó, Maria, olha aqui, mostra aqui. Ó, tudo lindinho. A outra disse que tá com a barriga doendo. Pra quem puxou aí, velho? Puxou tudo pra mim, né? Convencido. Toda coisa. Tem que ir em três lugares, na lotérica, no mercado, pagada aí. E. Outro busão. E aonde mais? Na loja. Desonatido. Puxa um pouquinho crazy.
can you find it right? Ai, gente, beleza, consegui resolver tudo ali na lotérica mesmo. A moça imprimiu pra mim o talão de luz que a gente tinha perdido. Então paguei o de luz e os 3 de água que tinha que pagar. Aí fez tudo ali mesmo, porque eu iria pegar o dinheiro ali e fazer isso no mercado, né? Mas ali ela também fez. Agora é bom que é um lugar a menos pra ir. Ô, Ronaldo? Agora a gente vai lá na loja e depois ir embora. Vamos ali no Chiquinho Móveis. Mari, você não olhou aqui do outro lado? Olha aqui. Isso eu não te seguro, né? Você não tá vendo o carro, não? Não pode fazer isso não, Maria. Gostei bastante desse armário aqui, gente. A vontade é um desses aí, né? Ó. Mas quem sabe um dia, né, Fê? Né? Me comprar também. Esse aí tá bem bonitinho, tá muito bom, ó. Vou tirar uma foto pra irmã ver qual que é que eu tô falando. Tira lá a foto mesmo. Qual? Tira uma foto da pia também. Deu moço pra Marcia. Qual que é que foi? Aquela lá, a primeira... Então, gente, já tem um tempinho que nós foi na loja, agora já é 10 para as 3 e eu tava aqui resolvendo as coisas agora que eu vim falar com vocês. Aí a gente foi lá na loja, né, pagar tudo e aproveitou e tava olhando algumas coisinhas, né, aquele armário marrom que eu mostrei para vocês, gostei bastante, aquela mesinha, a pia, que era um balcão que tava por cima, mas a gente vai fazer de pia, né, e aquele sofá. Daí, assim, a gente tava em dúvida já, sabe, gente, se comprava ou não. Desde o início que eu contei pra irmã, né, que a gente ia embora, ela falou que fazia, né, pra gente podia ir pagando conforme podia, porque são coisas que é difícil ficar sem, né, e eu não tenho nem ideia quando a gente ia conseguir comprar. E a gente gosta muito de comprar as coisas com eles, né, vocês sabem. Tudo que eu tenho na minha casa, gente, foi comprado com eles, sabe, meu guarda-roupa, meu sofá que eu tinha vendido, fogão, geladeira, várias coisas que o Ronaldo, que a minha mãe, que todos nós compramos lá, sabe. Então, aí eles fizeram pra gente, pra poder começar a pagar daqui uns 2 meses, até a gente estiver mais estabilizado. E depois ela fez em 12 vezes lá, a gente vai pagando conforme dá, sabe, gente? Olha, eu fiquei muito feliz, só tem pessoas maravilhosas no nosso caminho, sabe? Eu tava em dúvida se eu comprava, se eu não comprava, tava com um pouco de medo, mas em nome de Jesus vai dar certo, né? A forma que eles fizeram pra gente foi muito boa e eu creio, gente. Creio que Deus, como eu falei, tá fazendo tudo cooperar pro bem. Tudo tá dando certo, sabe? E eu amei, vocês viram o que eu escolhi então? Então foi realmente aquele armário, aquela mesinha, aquele balcão que vai ser nossa pia e aquele sofá. Nossa, eu amei demais, demais. Os sofás hoje em dia, né, gente? Tá difícil você encontrar que vem dois, assim, que vem dois, né? Igual eu tinha lá na outra casa. Hoje em dia tá mais de um só. Então foi um só mesmo que a gente comprou. Acho que ele tava 2.000 e pouquinho só o sofá, né? 1.000 e pouco a... 999 o armário, aí a pia, mas tava aí, acho que deu pra vocês verem o valor, né, tava colado nas coisas. Então daí, em 12 vezes não subiu praticamente nada o valor, assim, foi bem pouco mesmo de juros, e pra gente poder começar a pagar depois também, gente. Então assim, só bênção, sabe, só bênção, só tem que agradecer a Deus. Então já escolhi uns móveis novos, né, pra minha casa, comprei, aí eu pedi pra eles entregarem aqui, na sexta-feira que vem, na sexta-feira da semana que vem, que daí no sábado a gente muda, né, nesse sábado, no outro, né, gente, dia 12. Daí no dia 11 eu peço, eles entregam aqui, daí no sábado quando meus primos vêm buscar nossa mudança, nossas coisas, né, daí a gente pega e leva, né, que não precisa deixar aqui parado não, até lá, deixa na loja mesmo. E assim, gente, ai, tô muito feliz, sabe, eu tô assim tão feliz e tão grata a Deus e a cada um de vocês pelo último vídeo, por tanto comentário maravilhoso, gente, por vocês terem entendido, que jamais eu tô, sabe, fazendo alguma coisa por mal ou abandonando a minha mãe, que mesmo na distância que eu puder prestar pra ajudar, eu vou, sabe, prestar, assim, aquilo que eu posso, gente, prestar solidariedade, acho que não é assim que fala, prestar... Ai, não sei, gente, aí vocês sabem o que eu quero dizer, né, assim, o que eu prestar à minha disposição, o que eu tiver pronta a fazer mesmo na distância, eu vou fazer. Então, vocês entenderam muito e assim, eu tô muito feliz, né, muito feliz por Deus ter colocado tantas pessoas maravilhosas na nossa vida, nossa, muito feliz mesmo, e já deu tudo certo, gente, eu creio que grandes coisas Deus tem, coisas novas Deus tem, e não que ter ficado aqui amarrou minha vida ou eu perdi tempo, nem nada disso, né, gente, vocês entenderam no último vídeo que eu falei que há
tempo para todas as coisas. E o tempo que foi aqui já foi, agora é outro tempo. E sempre vai ser um tempo novo, né? Sempre tem tempo para coisas novas. E Deus é fiel. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí das minhas coisinhas que eu comprei. Quando eu falei assim que eu achei bonito, gente, aqueles outros, né? Eu tenho vontade mesmo de ter um armário de cozinha assim bem grande. Planejado é muito caro, né, gente? Mas aqueles pré-moldado mesmo, ou assim, né, bem coisadinho, eu acho lindo. Mas aquele lá já tá maravilhoso, já fiquei muito feliz com aquele. Achei muito lindo também. E, né, o futuro a Deus pertence. O que que vem no vídeo tampa cara? Eu não quero aparecer, eu só tô do seu lado. Então, gente, nossa, eu tô muito feliz e grata pelo que eu tenho, sabe? Na hora que eu mostrei lá, a vontade é aquele ali, mas é brincadeira, gente. Tem vontade mesmo no fundo, mas eu tô muito grata por aquele, sabe? Por isso que a gente tá tendo condição de ter agora, né? E só muito grata a Deus mesmo também, por tanta pessoa incrível, né? Por tudo que meus primos, sabe? Todos meus primos tá fazendo pela gente lá. Ixi, não tem, assim, dinheiro no mundo nenhum paga tudo que eles estão fazendo pela gente, sabe? Olha, um beijo, primos. Saiba que o que você está fazendo pela gente, a gente fica assim, sem palavras. Sem palavras mesmo, gente. Tudo que eles estão fazendo pra gente. Vocês não têm noção de como eles estão sendo maravilhosos, sabe? E as pessoas aqui também que nos amam, com tanto amor, com tanto carinho. Pessoas ajudando assim, com isso, com aquilo. Nossa, gratidão. Gratidão eterna a Deus e a cada um de vocês. Então, vou ficando por aqui, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Desse vídeo de hoje. Continue nos acompanhando aí, tá? Que logo, logo a gente tá em cidade nova. Ó, deixa seu like pra mim, que é muito importante, ajuda muito. Se inscreva você que ainda não é inscrito. Um super beijo, que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em... Amou seu sangue carmesim por você também.